E eu já quero imagens lá do Marista, ali na região da T15. Por favor, T15 logo abaixo da T9, próximo ali a Mutirão também. Olha só, um transformador num poste pegou fogo. É na rua 15, na verdade não é T15 não. Eu tô confundindo porque é a T9. Aquela rua de cima do cruzamento ali é a T9. Essa aí é a 15 no Marista, rua 15 no setor Marista. Um transformador pegou fogo, o trânsito teve que ser parado ali. Nesse momento são 6 horas e 6 minutos, o trânsito já começa a ficar intenso por ali. Já tem previsão de liberação por aí, Fred? Branquinho, a gente continua acompanhando, por enquanto ainda não, porque os bombeiros estão avaliando a situação. O fogo foi extinto agora há pouco, até porque havia todo um cuidado que os bombeiros precisaram tomar para evitar um acidente ainda maior. A gente vai mostrando aqui, olha lá, o pessoal, mesmo com fogo já acabado, os bombeiros continuam aqui, né? A gente tem imagens aí da parte de cima também mostrando para vocês. Agora eles estão avaliando a situação, até porque o pessoal da Equatorial já chegou por aqui, eles desligaram parte de uma energia que ainda estava ligada aqui na região, lembrando que toda a região está sem energia. E o capitão está comigo aqui, Branquinho, para a gente conversar justamente sobre isso. Capitão, a gente notou aqui que durante o trabalho dos bombeiros, demorou um pouco para poder apagar esse fogo, né? Eu só estava me explicando que havia um risco ali, esse risco, ele foi avaliado justamente para que o incêndio não aumentasse um pouco mais, né? Primeiro a gente olha a segurança da cena, dos nossos militares também atuando, né? E como a gente viu que a cena já estava isolada, não tinha nenhum risco ali, a gente aguardou mais segurança ainda, que seria a Enel fazer o desligamento da energia para nós. Então eles fizeram o desligamento e a gente entrou aí com o combate de incêndio de forma intermitente, né, com os jatos intermitentes, de forma mais segura. E assim a gente conseguiu fazer o combate a esse incêndio aí. Capitão, eu estava notando, o senhor estava olhando ali, fazendo avaliação se o asfalto e também o local onde o óleo caiu desse transformador não ficou escorregadio. Correto, a gente vai fazer uma mini barreira aqui de contenção do óleo que está escapando, né, para a rodovia, que isso pode causar uma pista escorregadinha e acidentes aí para os veículos, né, motociclista, enfim, quem estiver passando para a rodovia. Agora, capitão, é importante, chamou muito a minha atenção, quando a nossa equipe chegou aqui, que o fogo ainda estava muito alto ali no transformador, que o senhor disse que justamente há um risco disso, né? Até uma orientação para quem está em casa. Num caso como esse, não tentar pegar uma mangueira, jogar água, porque pode piorar ainda mais, né? Em óleo não se joga água. Correto, em óleo não se joga água, né? Porque pode piorar ali o incêndio, que é um incêndio de classe B, ele não é indicado usar o agente extintor de água. E aqui também, bem como os energizados, né? Que se não tiver uma distância segura, né, e não usar uma técnica segura também, a própria energia pode percorrer através da água e atingir aquela pessoa ali que está tentando fazer a extinção do fogo. Agora a situação controlada. Agora, graças a Deus, a situação está controlada, ainda está escapando um pouquinho de óleo quente ali, né? Então a gente está aguardando aqui a atuação da Enel. Vamos fazer a contenção e isolar o local. Ok, gente, obrigado, capitão. A gente acompanhando o pessoal da Equatorial, deixa eu mostrar aqui, olha. O pessoal da Equatorial já chegou aqui, Branquinho, justamente para fazer o trabalho. Agora eles fazem toda uma avaliação da situação real aqui de onde esse incêndio aconteceu. Naturalmente, o transformador ele vai precisar ser trocado, mas por enquanto ainda é o trabalho de avaliação. Toda a região, Branquinho, está sem energia elétrica, mas os semáforos que cruzam aqui com a 15 e a T9, eu vou até subindo mais o J aqui para a gente mostrar, eles estão em pleno funcionamento. O que acaba complicando o trânsito aqui, Branquinho, é justamente a situação de que os motoristas que vêm na 15, eles não conseguem descer. Então, em virtude disso, todo o trânsito da 15 está sendo desviado para a T9. E aí, como o horário agora são 6 horas e 11 minutos, acaba piorando o trânsito, que já não é muito tranquilo esse horário. Então, a pista aqui foi interditada. Então, todo o trânsito que vem aqui na 15, ele está sendo desviado para a T9 e aí segue acaba lá, dando o Falcão um pouco alerta de tumulto. Onde o Fred aí fica tá, orientação segue lá. Pro motorista. Segue aí o Falcão Olha, alerta. A gente está mostrando aí, tá. O Branquinho, e fica aquela situação da orientação para o motorista, viu, Branquinho? Até porque, para quem vem para essa região aqui, é importante saber que tem um trânsito pesado. A gente está aqui com o nosso Falcão sobrevoando o momento, nesse momento. Então, assim, agora o trânsito é pesado. Na 15 não está descendo, todo o trânsito desviado aqui pelos agentes da Secretaria Municipal de Mobilidade.
fazendo esse trabalho de orientação. Então fica aquela orientação. Se precisar vir para essa região, olha, o semáforo abriu, mesmo assim o pessoal está segurando ali para tentar dar uma fluidez melhor aqui no trânsito na região, Branquinho. É isso aí. Então ou tem que cair ali, ou cai para desce até 9 e desce mutirão, né? T1, T2, ou vai aí para o outro lado da T9 e desce 85, portanto, lá onde o Fred está, e você vê imagens da Avenida T9, trânsito na Avenida T9 também ao vivo nesse momento. Rua 15 no setor Marista está fechada, nesse ponto aí logo abaixo da T9, por conta do fogo num transformador. Ali na região também ainda não tem energia, mas logo deve ser restabelecida. Qualquer novidade por aí, Fred, o restabelecimento da energia e tudo mais, do trânsito, inclusive, pode chamar a gente que a gente vai ao vivo direto aí contigo.